representantes, Aí, aí o Raíssa 2 aí. Herrada, Alvin de Souza. Na hora que o papai saiu, ele foi. Sentiu. Será que ele fugiu da tua mãe aí? Ele botou a máscara, a moto vai dar um rolê, né? Entrou em processo aqui com o seu comprido, alto. Baixou a cabeça. Ele viu a câmera. E... Cara de vermelho, não tá aí. Esse cara, né? Ele parou aqui, ó, bem na hora. Puta merda. Tá vendo lá? Que moto? Os dois, né? Ah, não, ele entrou de vermelho aí. Ah, então já tá com outro lá dentro. Já tá lá dentro, né? Agora que ele entrou pra buscar ele. Eu vou buscar ele lá dentro. É, volta mais aí que ele. Pois é, eu falei que o rapaz entrou bem aqui, um. É, então ele já passou. Deixa eu só pegar ele. Olha aí, tá os dois, ó. Ele botou a mão aí.